Devolva tudo ao seu pior inimigo com a oração a São Bento, São Marcos e São Manso. Seja muito bem-vindo ao canal Oremos a Deus. Eu sou Maria Lúcia, também do canal Oração Poderosa, e hoje quero guiar você em uma oração, para que você mande de volta ao seu pior inimigo as invejas, as calúnias, os mal-olhares, as maldições, as pragas, os desejos malignos, as demandas e os trabalhos que ele lhe desejou e mandou, não como punição, mas para que ele entenda que o caminho de Deus é a única verdade possível. Se você acredita no poder de intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso, coloque o seu nome aqui embaixo, para incluirmos você em nossa vigília noturna. Por favor, deixe seu like, isso me ajuda demais a continuar com nossas orações diárias, e ajuda com que nós cheguemos cada vez a mais pessoas que estão precisando de revelação, proteção e orientação, nos dias de hoje, onde a maldade está tão presente. Visite nossa loja, a Santo Lojão, sempre com novidades para você. Link na descrição. E agora, relaxe e me acompanhe nessa oração até o final, para que os efeitos sejam mais rápidos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó São Bento, cuja vida foi um exemplo de perseverança e fé, você que venceu os embates do maligno, com a luz da oração e da devoção, rogo tua intercessão diante de Deus em meu favor. Livra-me, São Bento, das tramas e maldades do meu pior inimigo, que buscam me prejudicar e causar mal à minha vida. Que tua poderosa intercessão afaste de mim todo o mal e me conceda a proteção divina. São Marcos, valente e protetor, você que enfrentou os perigos com coragem e confiança no Senhor, rogo tua ajuda nesta batalha contra os inimigos ocultos. Que tua intercessão me fortaleça e me conceda a graça da libertação, para que eu seja protegido de todo o mal e injustiça. Ó São Manso, que pela tua mansidão e amor ao próximo alcançou a graça da santidade, rogo que tuas virtudes se derramem sobre mim. Concede-me, São Manso, a serenidade e a paz interior para enfrentar as adversidades que me cercam, e que a tua intercessão junto a Deus me livre das ciladas e maldades dos que desejam o meu mal. Santos veneráveis, imploro ainda por vossa proteção e intercessão diante do Pai Celestial. Que vossas virtudes e exemplos inspirem minha alma a confiar na misericórdia de Deus, e a vencer os obstáculos que se erguem em meu caminho. Que a maldade dos meus inimigos se dissipe como a névoa ao sol, e que a luz da justiça e da verdade prevaleça em minha vida. Ó glorioso São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a força da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em humilde súplica. Olhem também por mim diante do trono de Deus, intercedendo pela minha proteção, contra qualquer maldição lançada por meu pior inimigo. Que vossa intercessão, ó santos veneráveis, seja como um escudo divino ao meu redor, desviando toda maldade e revertendo qualquer malevolência para aqueles que desejam me prejudicar. Que o mal lançado contra mim retorne à fonte, não como vingança, mas como ensinamento, para que meu inimigo também compreenda a importância do amor e da justiça. Que a luz da verdade e da sabedoria divina ilumine seus corações, para que abandonem o caminho das trevas e se voltem para a luz do Evangelho. Que eles encontrem a redenção em Deus, e cessem suas ações malévolas. São Bento, cuja cruz é um símbolo de proteção contra o mal,
protege-me ainda com vossa poderosa intercessão. São Marcos, cuja coragem enfrentou os inimigos do Evangelho, fortalece minha fé e coragem diante das adversidades. São Manso, cuja mansidão conquistou os corações endurecidos, concede-me a serenidade para perdoar e seguir o caminho de Deus. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer maldição lançada, e que eu ainda seja envolto pela paz que só Deus pode conceder. Que vossa proteção me acompanhe em todos os momentos, afastando o mal e guiando-me no caminho da verdade e do amor. Que esta oração chegue aos ouvidos de Deus Todo-Poderoso, e que sua misericórdia se derrame sobre mim e sobre aqueles que buscam me prejudicar. Santos fiéis e intercessores poderosos diante de Deus, venho humildemente a vocês em busca de proteção também contra a inveja e os maus olhos lançados pelos meus inimigos. Vocês que conhecem o poder da oração e da graça divina, imploro vossa ajuda nesta hora de necessidade. São Bento, pai dos monges e exemplo de renúncia e pureza, protege-me com vossa santa medalha contra todo olhar invejoso e malicioso. Fortalece minha fé para que eu permaneça firme diante das adversidades. São Marcos, evangelista valente e defensor da verdade, defende-me contra os espíritos malignos da inveja. Que vossa coragem e determinação inspirem minha alma a resistir às energias negativas e permanecer em comunhão com Deus. São Manso, humilde e pacífico, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pela inveja alheia. Que vossa mansidão seja um escudo contra os sentimentos mesquinhos dos meus adversários. Ó santos bondosos, que conhecem os corações dos homens e a vontade de Deus, intercedam por mim junto ao Altíssimo. Que Ele também afaste de mim toda inveja e ressentimento, e que minha vida seja abençoada com a paz e a prosperidade que vem somente do Senhor. Que a luz da verdade e do amor divino dissipe as trevas da inveja ao meu redor. Que vossa proteção me envolva como um manto sagrado, preservando-me de todo o mal e guiando-me no caminho da virtude. Que esta oração seja um clamor sincero diante de Deus, para que Ele me guarde e me livre das artimanhas dos invejosos. Ó santos, conhecedores das traições e deslealdades do mundo, sejam minha fortaleza e guia neste tempo de dificuldade. São Bento, pai espiritual dos monásticos, você que experimentou a dor da traição, concede-me a sabedoria e o discernimento para superar os embustes dos meus inimigos. Fortalece minha alma para perdoar aqueles que me traíram e seguir o caminho da paz. São Marcos, evangelista destemido, que enfrentou perseguições e traições por amor ao Evangelho, protege-me com vossa intercessão contra os enganos e armadilhas dos adversários. Que vossa coragem inspire a minha fé, e me dê forças para enfrentar os desafios que se apresentam. São Manso, exemplo de humildade e perdão, ajuda-me a não sucumbir ao ódio ou ressentimento diante das traições. Que vossa mansidão me ensine a perdoar e a buscar a reconciliação, mesmo diante da perfídia dos que me rodeiam. Ó santos benevolentes, clamo ainda a vossa proteção contra toda traição e falsidade. Que vossa luz divina dissipe as sombras da desconfiança e me conduza à verdade e à paz interior. Senhor Deus, Pai misericordioso, olha com compaixão para mim e fortalece-me em minha caminhada. Que as traições que enfrento também se transformem em lições de sabedoria e crescimento espiritual. Dê-me a graça de perdoar e seguir adiante com fé e determinação.
Que a vossa justiça prevaleça sobre toda injustiça e que eu encontre conforto e proteção sob a intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração chegue aos vossos ouvidos, ó Deus, e que vossa paz e bênçãos estejam comigo sempre. Defensores da fé e combatentes do mal, eu me aproximo de vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou envolvido em uma batalha espiritual contra meu pior inimigo, e peço também vossa proteção e auxílio neste momento difícil. São Bento, cujo lema era reza e trabalha, concede-me a disciplina espiritual necessária para resistir aos ataques do maligno. Que vossa cruz seja minha salvaguarda contra as ciladas do inimigo, e que vossa fé inspire a minha própria. São Marcos, evangelista valente e leal, fortalece-me com vossa coragem para enfrentar as tentações e os assaltos espirituais. Que vossa palavra seja minha espada na luta contra as forças das trevas. São Manso, modelo de humildade e paz, dê-me a serenidade para discernir entre o bem e o mal, e para perdoar aqueles que me causam danos espirituais. Ó santos guerreiros, que dedicaram vossas vidas à defesa da fé e à vitória sobre o mal, estendam vossas mãos protetoras sobre mim nesta batalha espiritual. Dê-me forças para resistir às influências negativas e para perseverar no caminho da santidade. Senhor Deus, Todo-Poderoso, que é meu refúgio e fortaleza, ouça também minha súplica, através da intercessão destes santos fiéis. Protege-me com vossa graça e livra-me dos laços do inimigo. Que a luz da verdade e do amor divino ilumine meu caminho e dissipe as sombras da maldade. Que vossa justiça prevaleça sobre todas as adversidades e que eu também seja conduzido à vitória espiritual sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu encontre paz e segurança em vosso amor. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a grandeza da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em busca de proteção contra os olhares invejosos e maliciosos dos meus inimigos. Vocês que conhecem a profundidade da misericórdia divina, intercedam por mim diante de Deus, para que todo olho grande e mal-olhado também seja refletido de volta aos seus emissores. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa poderosa intercessão. Que todo olhar invejoso seja desviado, e que a luz da verdade dissipe a escuridão dos corações cheios de ressentimento. São Marcos, evangelista corajoso, inspira-me a resistir às influências negativas e a permanecer firme na fé. Que todo olhar malicioso seja transformado em compreensão e respeito mútuo. São Manso, exemplo de humildade e perdão, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pelas energias negativas ao meu redor. Que vossa mansidão seja um exemplo para aqueles que desejam causar danos. Ó santos bondosos, que conhece os corações humanos e a vontade de Deus, olhem também com compaixão para mim e para os meus inimigos. Que aqueles que lançam olhares invejosos e malévolos compreendam a importância do amor ao próximo e do respeito mútuo. Senhor Deus, Pai misericordioso, transformai os corações endurecidos pela inveja e pelo ressentimento. Que vossa luz divina ilumine os caminhos dos que desejam o mal, conduzindo-os ao arrependimento e à reconciliação. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer sentimento de ódio ou maldade.
Que vossa paz e bênçãos estejam sobre mim e sobre meus inimigos, transformando ainda os corações, e guiando-os no caminho da verdade e do amor. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu seja envolto pela vossa proteção em todos os momentos. Modelos de santidade e exemplos de coragem diante das adversidades, eu venho a vocês com humildade e fé, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando a difamação e a fofoca dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda, para que a verdade seja revelada e prevaleça sobre todas as mentiras. São Bento, cuja vida foi um testemunho de integridade e retidão, protege-me com vossa Santa Cruz contra as palavras maldosas e os boatos infundados. Que vossa intercessão dissipe as nuvens da calúnia e ilumine os corações com a luz da verdade. São Marcos, evangelista valente, dê-me forças para enfrentar os ataques verbais e resistir às falsidades. Que vossa coragem inspire a minha confiança na justiça divina. São Manso, exemplo de humildade e paciência, concede-me a serenidade para suportar as injúrias e para perdoar aqueles que me difamam. Ó santos fiéis, que conhecem os segredos dos corações humanos, olhem com compaixão para mim e para os que me difamam injustamente. Que a verdade venha à tona e que as mentiras sejam desmascaradas diante da luz da sabedoria divina. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece todas as coisas, revela a verdade e protege-me também contra os ataques dos que desejam me prejudicar. Que vossa justiça prevaleça sobre toda falsidade e que vossa paz encha meu coração, mesmo diante das adversidades. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja fortalecido pela vossa graça em meio às provações. Santos valentes e defensores da fé, eu me dirijo a vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando os desejos nefastos e as más intenções dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda para que esses males não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cujo lema é reza e trabalha, protege-me com vossa Santa Cruz contra todo o mal planejado contra mim. Que os desejos maléficos dos inimigos sejam desviados e transformados em compreensão do amor e da justiça de Deus. São Marcos, evangelista intrépido, concede-me a coragem e a determinação para resistir aos ataques espirituais. Que vossa intercessão ainda faça com que os desejos malignos se voltem contra as próprias fontes, para que aprendam que o caminho correto é seguir os ensinamentos de Cristo. São Manso, modelo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar as adversidades com fé e esperança. Que vossa mansidão transforme os corações endurecidos dos meus inimigos em corações dóceis à vontade de Deus. Ó santos amigos, que conhecem as batalhas espirituais e os embates contra o maligno, ajudam-me também a permanecer firme na fé e confiante na proteção divina. Que os desejos nefastos sejam dissipados pela luz da verdade e da bondade. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conheceis os segredos mais íntimos dos corações, transforma os desejos malignos em fontes de arrependimento e conversão. Que a vossa justiça prevaleça sobre toda maldade e que vossa paz encha o mundo com a luz do Evangelho. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja protegido sob a intercessão de São Bento,
São Marcos e São Manso. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que viveram vidas santas e foram exemplos de fé e coragem, venho a vocês em busca de proteção e auxílio nesta hora de provação. Peço também vossa poderosa intercessão diante de Deus para que as demandas e maldições, lançadas pelo meu pior inimigo não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa santa intercessão. Que as demandas injustas e os desejos malignos dos inimigos sejam desviados pela luz da verdade e da justiça divina. São Marcos, evangelista destemido, concede-me a força espiritual para resistir aos ataques e às investidas dos que desejam me prejudicar. Que vossa intercessão faça com que os planos maléficos sejam frustrados, e que meus inimigos também compreendam a futilidade de desejarem o mal. São Manso, exemplo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar os embates espirituais, com confiança na proteção de Deus. Que vossa mansidão transforme os corações do meu inimigo, conduzindo-o ao arrependimento e à conversão. Ó santos veneráveis, que conhecem as artimanhas do maligno e as estratégias dos inimigos, olhem com compaixão para mim e para aqueles que me desejam mal. Que a vossa intercessão seja um escudo protetor ao meu redor, desviando todo o mal lançado contra mim. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece os segredos mais profundos dos corações, transforma também as demandas injustas do meu pior inimigo em oportunidades de redenção e reconciliação. Que vossa justiça prevaleça sobre toda a maldade e que vossa paz encha nossos corações. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu ainda seja guardado sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso. Ó São Bento, cuja vida foi um exemplo de perseverança e fé, você que venceu os embates do maligno, com a luz da oração e da devoção, rogo tua intercessão diante de Deus em meu favor. Livra-me, São Bento, das tramas e maldades do meu pior inimigo, que buscam me prejudicar e causar mal à minha vida. Que tua poderosa intercessão afaste de mim todo o mal e me conceda a proteção divina. São Marcos, valente protetor, você que enfrentou os perigos com coragem e confiança no Senhor, rogo tua ajuda nesta batalha contra os inimigos ocultos. Que tua intercessão me fortaleça e me conceda a graça da libertação, para que eu seja protegido de todo o mal e injustiça. Ó São Manso, que pela tua mansidão e amor ao próximo alcançou a graça da santidade, rogo que tuas virtudes se derramem sobre mim. Concede-me, São Manso, a serenidade e a paz interior para enfrentar as adversidades que me cercam, e que a tua intercessão junto a Deus me livre das ciladas e maldades dos que desejam o meu mal. Santos veneráveis, imploro ainda por vossa proteção e intercessão diante do Pai Celestial. Que vossas virtudes e exemplos inspirem minha alma a confiar na misericórdia de Deus, e a vencer os obstáculos que se erguem em meu caminho. Que a maldade dos meus inimigos se dissipe como a névoa ao sol, e que a luz da justiça e da verdade prevaleça em minha vida. Ó glorioso São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a força da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em humilde súplica. Olhem também por mim diante do trono de Deus, intercedendo pela minha proteção, contra qualquer maldição lançada por meu pior inimigo. Que vossa intercessão, ó santos veneráveis,
Seja como um escudo divino ao meu redor, desviando toda maldade e revertendo qualquer malevolência para aqueles que desejam me prejudicar. Que o mal lançado contra mim retorne à fonte, não como vingança, mas como ensinamento, para que meu inimigo também compreenda a importância do amor e da justiça. Que a luz da verdade e da sabedoria divina ilumine seus corações, para que abandonem o caminho das trevas e se voltem para a luz do Evangelho. Que eles encontrem a redenção em Deus, e cessem suas ações malévolas. São Bento, cuja cruz é um símbolo de proteção contra o mal, protege-me ainda com vossa poderosa intercessão. São Marcos, cuja coragem enfrentou os inimigos do Evangelho, fortalece minha fé e coragem diante das adversidades. São Manso, cuja mansidão conquistou os corações endurecidos, concede-me a serenidade para perdoar e seguir o caminho de Deus. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer maldição lançada, e que eu ainda seja envolto pela paz que só Deus pode conceder. Que vossa proteção me acompanhe em todos os momentos, afastando o mal e guiando-me no caminho da verdade e do amor. Que esta oração chegue aos ouvidos de Deus Todo-Poderoso, e que sua misericórdia se derrame sobre mim e sobre aqueles que buscam me prejudicar. Santos fiéis e intercessores poderosos diante de Deus, venho humildemente a vocês em busca de proteção também contra a inveja e os maus olhos lançados pelos meus inimigos. Vocês que conhecem o poder da oração e da graça divina, imploro vossa ajuda nesta hora de necessidade. São Bento, Pai dos monges e exemplo de renúncia e pureza, protege-me com vossa santa medalha contra todo olhar invejoso e malicioso. Fortalece minha fé para que eu permaneça firme diante das adversidades. São Marcos, evangelista valente e defensor da verdade, defende-me contra os espíritos malignos da inveja. Que vossa coragem e determinação inspirem minha alma a resistir às energias negativas, e permanecer em comunhão com Deus. São Manso, humilde e pacífico, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pela inveja alheia. Que vossa mansidão seja um escudo contra os sentimentos mesquinhos dos meus adversários. Ó santos bondosos, que conhecem os corações dos homens e a vontade de Deus, intercedam por mim junto ao Altíssimo. Que Ele também afaste de mim toda inveja e ressentimento, e que minha vida seja abençoada com a paz e a prosperidade que vem somente do Senhor. Que a luz da verdade e do amor divino dissipe as trevas da inveja ao meu redor. Que vossa proteção me envolva como um manto sagrado, preservando-me de todo o mal e guiando-me no caminho da virtude. Que esta oração seja um clamor sincero diante de Deus, para que Ele me guarde e me livre das artimanhas dos invejosos. Ó santos, conhecedores das traições e deslealdades do mundo, sejam minha fortaleza e guia neste tempo de dificuldade. São Bento, Pai espiritual dos monásticos, você que experimentou a dor da traição, concede-me a sabedoria e o discernimento para superar os embustes dos meus inimigos. Fortalece minha alma para perdoar aqueles que me traíram e seguir o caminho da paz. São Marcos, evangelista destemido, que enfrentou perseguições e traições por amor ao Evangelho, protege-me com vossa intercessão contra os enganos e armadilhas dos adversários. Que vossa coragem inspire a minha fé, e me dê forças para enfrentar os desafios que se apresentam. São Manso, exemplo de humildade e perdão, ajuda-me a não sucumbir ao ódio ou ressentimento diante das traições.
Que vossa mansidão me ensine a perdoar e a buscar a reconciliação, mesmo diante da perfídia dos que me rodeiam. Ó santos benevolentes, clamo ainda a vossa proteção contra toda traição e falsidade. Que vossa luz divina dissipe as sombras da desconfiança e me conduza à verdade e à paz interior. Senhor Deus, Pai misericordioso, olha com compaixão para mim e fortalece-me em minha caminhada. Que as traições que enfrento também se transformem em lições de sabedoria e crescimento espiritual. Dê-me a graça de perdoar e seguir adiante com fé e determinação. Que a vossa justiça prevaleça sobre toda injustiça e que eu encontre conforto e proteção sob a intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração chegue aos vossos ouvidos, ó Deus, e que vossa paz e bênçãos estejam comigo sempre. Defensores da fé e combatentes do mal, eu me aproximo de vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou envolvido em uma batalha espiritual contra meu pior inimigo, e peço também vossa proteção e auxílio neste momento difícil. São Bento, cujo lema era reza e trabalha, concede-me a disciplina espiritual necessária para resistir aos ataques do maligno. Que vossa cruz seja minha salvaguarda contra as ciladas do inimigo, e que vossa fé inspire a minha própria. São Marcos, evangelista valente e leal, fortalece-me com vossa coragem para enfrentar as tentações e os assaltos espirituais. Que vossa palavra seja minha espada na luta contra as forças das trevas. São Manso, modelo de humildade e paz, dê-me a serenidade para discernir entre o bem e o mal, e para perdoar aqueles que me causam danos espirituais. Ó santos guerreiros, que dedicaram vossas vidas à defesa da fé e à vitória sobre o mal, estendam vossas mãos protetoras sobre mim nesta batalha espiritual. Dê-me forças para resistir às influências negativas e para perseverar no caminho da santidade. Senhor Deus, Todo-Poderoso, que é meu refúgio e fortaleza, ouça também minha súplica, através da intercessão destes santos fiéis. Protege-me com vossa graça e livra-me dos laços do inimigo. Que a luz da verdade e do amor divino ilumine meu caminho e dissipe as sombras da maldade. Que vossa justiça prevaleça sobre todas as adversidades e que eu também seja conduzido à vitória espiritual sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu encontre paz e segurança em vosso amor. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a grandeza da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em busca de proteção contra os olhares invejosos e maliciosos dos meus inimigos. Vocês que conhecem a profundidade da misericórdia divina, intercedam por mim diante de Deus, para que todo olho grande e mal olhado também seja refletido de volta aos seus emissores. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa poderosa intercessão. Que todo olhar invejoso seja desviado, e que a luz da verdade dissipe a escuridão dos corações cheios de ressentimento. São Marcos, evangelista corajoso, inspira-me a resistir às influências negativas e a permanecer firme na fé. Que todo olhar malicioso seja transformado em compreensão e respeito mútuo. São Manso, exemplo de humildade e perdão, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pelas energias negativas ao meu redor.
Que vossa mansidão seja um exemplo para aqueles que desejam causar danos. Ó santos bondosos, que conhece os corações humanos e a vontade de Deus, olhem também com compaixão para mim e para os meus inimigos. Que aqueles que lançam olhares invejosos e malévolos compreendam a importância do amor ao próximo e do respeito mútuo. Senhor Deus, Pai misericordioso, transformai os corações endurecidos pela inveja e pelo ressentimento. Que vossa luz divina ilumine os caminhos dos que desejam o mal, conduzindo-os ao arrependimento e à reconciliação. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer sentimento de ódio ou maldade. Que vossa paz e bênçãos estejam sobre mim e sobre meus inimigos, transformando ainda os corações, e guiando-os no caminho da verdade e do amor. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu seja envolto pela vossa proteção em todos os momentos. Modelos de santidade e exemplos de coragem diante das adversidades, eu venho a vocês com humildade e fé, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando a difamação e a fofoca dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda, para que a verdade seja revelada e prevaleça sobre todas as mentiras. São Bento, cuja vida foi um testemunho de integridade e retidão, protege-me com vossa Santa Cruz contra as palavras maldosas e os boatos infundados. Que vossa intercessão dissipe as nuvens da calúnia e ilumine os corações com a luz da verdade. São Marcos, evangelista valente, dê-me forças para enfrentar os ataques verbais e resistir às falsidades. Que vossa coragem inspire a minha confiança na justiça divina. São Manso, exemplo de humildade e paciência, concede-me a serenidade para suportar as injúrias e para perdoar aqueles que me difamam. Ó santos fiéis, que conhecem os segredos dos corações humanos, olhem com compaixão para mim e para os que me difamam injustamente. Que a verdade venha à tona e que as mentiras sejam desmascaradas diante da luz da sabedoria divina. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece todas as coisas, revela a verdade e protege-me também contra os ataques dos que desejam me prejudicar. Que vossa justiça prevaleça sobre toda falsidade e que vossa paz encha meu coração, mesmo diante das adversidades. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja fortalecido pela vossa graça em meio às provações. Santos valentes e defensores da fé, eu me dirijo a vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando os desejos nefastos e as más intenções dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda para que esses males não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cujo lema é reza e trabalha, protege-me com vossa Santa Cruz contra todo o mal planejado contra mim. Que os desejos maléficos dos inimigos sejam desviados e transformados em compreensão do amor e da justiça de Deus. São Marcos, evangelista intrépido, concede-me a coragem e a determinação para resistir aos ataques espirituais. Que vossa intercessão ainda faça com que os desejos malignos se voltem contra as próprias fontes, para que aprendam que o caminho correto é seguir os ensinamentos de Cristo. São Manso, modelo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar as adversidades com fé e esperança. Que vossa mansidão transforme os corações endurecidos dos meus inimigos em corações dóceis à vontade de Deus.
Ó santos amigos, que conhecem as batalhas espirituais e os embates contra o maligno, ajudam-me também a permanecer firme na fé e confiante na proteção divina. Que os desejos nefastos sejam dissipados pela luz da verdade e da bondade. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conheceis os segredos mais íntimos dos corações, transforma os desejos malignos em fontes de arrependimento e conversão. Que a vossa justiça prevaleça sobre toda maldade e que vossa paz encha o mundo com a luz do Evangelho. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja protegido sob a intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que viveram vidas santas e foram exemplos de fé e coragem, venho a vocês em busca de proteção e auxílio nesta hora de provação. Peço também vossa poderosa intercessão diante de Deus para que as demandas e maldições, lançadas pelo meu pior inimigo não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa santa intercessão. Que as demandas injustas e os desejos malignos dos inimigos sejam desviados pela luz da verdade e da justiça divina. São Marcos, evangelista destemido, concede-me a força espiritual para resistir aos ataques e às investidas dos que desejam me prejudicar. Que vossa intercessão faça com que os planos maléficos sejam frustrados, e que meus inimigos também compreendam a futilidade de desejarem o mal. São Manso, exemplo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar os embates espirituais, com confiança na proteção de Deus. Que vossa mansidão transforme os corações do meu inimigo, conduzindo-o ao arrependimento e à conversão. Ó santos veneráveis, que conhecem as artimanhas do maligno e as estratégias dos inimigos, olhem com compaixão para mim e para aqueles que me desejam mal. Que a vossa intercessão seja um escudo protetor ao meu redor, desviando todo o mal lançado contra mim. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece os segredos mais profundos dos corações, transforma também as demandas injustas do meu pior inimigo em oportunidades de redenção e reconciliação. Que vossa justiça prevaleça sobre toda a maldade e que vossa paz encha nossos corações. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu ainda seja guardado sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso. Ó São Bento, cuja vida foi um exemplo de perseverança e fé, você que venceu os embates do maligno, com a luz da oração e da devoção, rogo tua intercessão diante de Deus em meu favor. Livra-me, São Bento, das tramas e maldades do meu pior inimigo, que buscam me prejudicar e causar mal à minha vida. Que tua poderosa intercessão afaste de mim todo o mal e me conceda a proteção divina. São Marcos, valente protetor, você que enfrentou os perigos com coragem e confiança no Senhor, rogo tua ajuda nesta batalha contra os inimigos ocultos. Que tua intercessão me fortaleça e me conceda a graça da libertação, para que eu seja protegido de todo o mal e injustiça. Ó São Manso, que pela tua mansidão e amor ao próximo alcançou a graça da santidade, rogo que tuas virtudes se derramem sobre mim. Concede-me, São Manso, a serenidade e a paz interior para enfrentar as adversidades que me cercam, e que a tua intercessão junto a Deus, me livre das ciladas e maldades dos que desejam o meu mal. Santos veneráveis,
imploro ainda por vossa proteção e intercessão diante do Pai Celestial. Que vossas virtudes e exemplos inspirem minha alma a confiar na misericórdia de Deus e a vencer os obstáculos que se erguem em meu caminho. Que a maldade dos meus inimigos se dissipe como a névoa ao sol, e que a luz da justiça e da verdade prevaleça em minha vida. Ó glorioso São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a força da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em humilde súplica. Olhem também por mim diante do trono de Deus, intercedendo pela minha proteção, contra qualquer maldição lançada por meu pior inimigo. Que vossa intercessão, ó santos veneráveis, seja como um escudo divino ao meu redor, desviando toda maldade e revertendo qualquer malevolência para aqueles que desejam me prejudicar. Que o mal lançado contra mim retorne à fonte, não como vingança, mas como ensinamento, para que meu inimigo também compreenda a importância do amor e da justiça. Que a luz da verdade e da sabedoria divina ilumine seus corações, para que abandonem o caminho das trevas e se voltem para a luz do Evangelho. Que eles encontrem a redenção em Deus e cessem suas ações malévolas. São Bento, cuja cruz é um símbolo de proteção contra o mal, protege-me ainda com vossa poderosa intercessão. São Marcos, cuja coragem enfrentou os inimigos do Evangelho, fortalece minha fé e coragem diante das adversidades. São Manso, cuja mansidão conquistou os corações endurecidos, concede-me a serenidade para perdoar e seguir o caminho de Deus. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer maldição lançada, e que eu ainda seja envolto pela paz que só Deus pode conceder. Que vossa proteção me acompanhe em todos os momentos, afastando o mal e guiando-me no caminho da verdade e do amor. Que esta oração chegue aos ouvidos de Deus Todo-Poderoso, e que sua misericórdia se derrame sobre mim e sobre aqueles que buscam me prejudicar. Santos fiéis e intercessores poderosos diante de Deus, venho humildemente a vocês em busca de proteção também contra a inveja e os maus olhos lançados pelos meus inimigos. Vocês que conhecem o poder da oração e da graça divina, imploro vossa ajuda nesta hora de necessidade. São Bento, Pai dos monges e exemplo de renúncia e pureza, protege-me com vossa santa medalha contra todo olhar invejoso e malicioso. Fortalece minha fé para que eu permaneça firme diante das adversidades. São Marcos, evangelista valente e defensor da verdade, defende-me contra os espíritos malignos da inveja. Que vossa coragem e determinação inspirem minha alma a resistir às energias negativas e permanecer em comunhão com Deus. São Manso, humilde e pacífico, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pela inveja alheia. Que vossa mansidão seja um escudo contra os sentimentos mesquinhos dos meus adversários. Ó santos bondosos, que conhecem os corações dos homens e a vontade de Deus, intercedam por mim junto ao Altíssimo. Que Ele também afaste de mim toda inveja e ressentimento, e que minha vida seja abençoada com a paz e a prosperidade que vem somente do Senhor. Que a luz da verdade e do amor divino dissipe as trevas da inveja ao meu redor. Que vossa proteção me envolva como um manto sagrado, preservando-me de todo o mal e guiando-me no caminho da virtude. Que esta oração seja um clamor sincero diante de Deus, para que Ele me guarde e me livre das artimanhas dos invejosos. Ó santos, conhecedores das traições e deslealdades do mundo, sejam minha fortaleza e guia neste tempo de dificuldade.
São Bento, pai espiritual dos monásticos, você que experimentou a dor da traição, concede-me a sabedoria e o discernimento para superar os embustes dos meus inimigos. Fortalece minha alma para perdoar aqueles que me traíram e seguir o caminho da paz. São Marcos, evangelista destemido, que enfrentou perseguições e traições por amor ao Evangelho, protege-me com vossa intercessão contra os enganos e armadilhas dos adversários. Que vossa coragem inspire a minha fé, e me dê forças para enfrentar os desafios que se apresentam. São Manso, exemplo de humildade e perdão, ajuda-me a não sucumbir ao ódio ou ressentimento diante das traições. Que vossa mansidão me ensine a perdoar e a buscar a reconciliação, mesmo diante da perfídia dos que me rodeiam. Ó santos benevolentes, clamo ainda a vossa proteção contra toda traição e falsidade. Que vossa luz divina dissipe as sombras da desconfiança e me conduza à verdade e à paz interior. Senhor Deus, Pai misericordioso, olha com compaixão para mim e fortalece-me em minha caminhada. Que as traições que enfrento também se transformem em lições de sabedoria e crescimento espiritual. Dê-me a graça de perdoar e seguir adiante com fé e determinação. Que a vossa justiça prevaleça sobre toda injustiça e que eu encontre conforto e proteção sob a intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração chegue aos vossos ouvidos, ó Deus, e que vossa paz e bênçãos estejam comigo sempre. Defensores da fé e combatentes do mal, eu me aproximo de vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou envolvido em uma batalha espiritual contra meu pior inimigo, e peço também vossa proteção e auxílio neste momento difícil. São Bento, cujo lema era reza e trabalha, concede-me a disciplina espiritual necessária para resistir aos ataques do maligno. Que vossa cruz seja minha salvaguarda contra as ciladas do inimigo, e que vossa fé inspire a minha própria. São Marcos, evangelista valente e leal, fortalece-me com vossa coragem para enfrentar as tentações e os assaltos espirituais. Que vossa palavra seja minha espada na luta contra as forças das trevas. São Manso, modelo de humildade e paz, dê-me a serenidade para discernir entre o bem e o mal, e para perdoar aqueles que me causam danos espirituais. Ó santos guerreiros, que dedicaram vossas vidas à defesa da fé e à vitória sobre o mal, estendam vossas mãos protetoras sobre mim nesta batalha espiritual. Dê-me forças para resistir às influências negativas e para perseverar no caminho da santidade. Senhor Deus, Todo-Poderoso, que é meu refúgio e fortaleza, ouça também minha súplica, através da intercessão destes santos fiéis. Protege-me com vossa graça e livra-me dos laços do inimigo. Que a luz da verdade e do amor divino ilumine meu caminho e dissipe as sombras da maldade. Que vossa justiça prevaleça sobre todas as adversidades e que eu também seja conduzido à vitória espiritual sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu encontre paz e segurança em vosso amor. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que em vida demonstraram a grandeza da fé e o poder da bondade, eu me volto a vocês em busca de proteção contra os olhares invejosos e maliciosos dos meus inimigos. Vocês que conhecem a profundidade da misericórdia divina, intercedam por mim diante de Deus,
para que todo óleo grande e mal olhado também seja refletido de volta aos seus emissores. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa poderosa intercessão. Que todo olhar invejoso seja desviado, e que a luz da verdade dissipe a escuridão dos corações cheios de ressentimento. São Marcos, evangelista corajoso, inspira-me a resistir às influências negativas e a permanecer firme na fé. Que todo olhar malicioso seja transformado em compreensão e respeito mútuo. São Manso, exemplo de humildade e perdão, concede-me a serenidade para não me deixar abalar pelas energias negativas ao meu redor. Que vossa mansidão seja um exemplo para aqueles que desejam causar danos. Ó santos bondosos, que conhece os corações humanos e a vontade de Deus, olhem também com compaixão para mim e para os meus inimigos. Que aqueles que lançam olhares invejosos e malévolos compreendam a importância do amor ao próximo e do respeito mútuo. Senhor Deus, Pai misericordioso, transformai os corações endurecidos pela inveja e pelo ressentimento. Que vossa luz divina ilumine os caminhos dos que desejam o mal, conduzindo-os ao arrependimento e à reconciliação. Que a justiça divina prevaleça sobre qualquer sentimento de ódio ou maldade. Que vossa paz e bênçãos estejam sobre mim e sobre meus inimigos, transformando ainda os corações, e guiando-os no caminho da verdade e do amor. Que esta oração seja aceita por vossa infinita misericórdia, ó Deus, e que eu seja envolto pela vossa proteção em todos os momentos. Modelos de santidade e exemplos de coragem diante das adversidades, eu venho a vocês com humildade e fé, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando a difamação e a fofoca dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda, para que a verdade seja revelada e prevaleça sobre todas as mentiras. São Bento, cuja vida foi um testemunho de integridade e retidão, protege-me com vossa Santa Cruz contra as palavras maldosas e os boatos infundados. Que vossa intercessão dissipe as nuvens da calúnia e ilumine os corações com a luz da verdade. São Marcos, evangelista valente, dê-me forças para enfrentar os ataques verbais e resistir às falsidades. Que vossa coragem inspire a minha confiança na justiça divina. São Manso, exemplo de humildade e paciência, concede-me a serenidade para suportar as injúrias e para perdoar aqueles que me difamam. Ó santos fiéis, que conhecem os segredos dos corações humanos, olhem com compaixão para mim e para os que me difamam injustamente. Que a verdade venha à tona e que as mentiras sejam desmascaradas diante da luz da sabedoria divina. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece todas as coisas, revela a verdade e protege-me também contra os ataques dos que desejam me prejudicar. Que vossa justiça prevaleça sobre toda falsidade e que vossa paz encha meu coração, mesmo diante das adversidades. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja fortalecido pela vossa graça em meio às provações. Santos valentes e defensores da fé, eu me dirijo a vocês com humildade e devoção, buscando vossa poderosa intercessão diante de Deus. Estou enfrentando os desejos nefastos e as más intenções dos meus inimigos, e peço ainda a vossa ajuda para que esses males não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cujo lema é reza e trabalha, protege-me com vossa Santa Cruz contra todo o mal planejado contra mim.
Que os desejos maléficos dos inimigos sejam desviados e transformados em compreensão do amor e da justiça de Deus. São Marcos, evangelista intrépido, concede-me a coragem e a determinação para resistir aos ataques espirituais. Que vossa intercessão ainda faça com que os desejos malignos se voltem contra as próprias fontes, para que aprendam que o caminho correto é seguir os ensinamentos de Cristo. São Manso, modelo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar as adversidades com fé e esperança. Que vossa mansidão transforme os corações endurecidos dos meus inimigos em corações dóceis à vontade de Deus. Ó santos amigos, que conhecem as batalhas espirituais e os embates contra o maligno, ajudam-me também a permanecer firme na fé e confiante na proteção divina. Que os desejos nefastos sejam dissipados pela luz da verdade e da bondade. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conheceis os segredos mais íntimos dos corações, transforma os desejos malignos em fontes de arrependimento e conversão. Que a vossa justiça prevaleça sobre toda maldade e que vossa paz encha o mundo com a luz do Evangelho. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu seja protegido sob a intercessão de São Bento, São Marcos e São Manso. Ó veneráveis São Bento, São Marcos e São Manso, que viveram vidas santas e foram exemplos de fé e coragem, venho a vocês em busca de proteção e auxílio nesta hora de provação. Peço também vossa poderosa intercessão diante de Deus para que as demandas e maldições, lançadas pelo meu pior inimigo não consigam me atingir, mas sim retornem aos seus emissores como lição divina. São Bento, cuja cruz é um escudo contra o mal, protege-me com vossa santa intercessão. Que as demandas injustas e os desejos malignos dos inimigos sejam desviados pela luz da verdade e da justiça divina. São Marcos, evangelista destemido, concede-me a força espiritual para resistir aos ataques e às investidas dos que desejam me prejudicar. Que vossa intercessão faça com que os planos maléficos sejam frustrados, e que meus inimigos também compreendam a futilidade de desejarem o mal. São Manso, exemplo de humildade e perdão, dê-me a serenidade para enfrentar os embates espirituais, com confiança na proteção de Deus. Que vossa mansidão transforme os corações do meu inimigo, conduzindo-o ao arrependimento e à conversão. Ó santos veneráveis, que conhecem as artimanhas do maligno e as estratégias dos inimigos, olhem com compaixão para mim e para aqueles que me desejam mal. Que a vossa intercessão seja um escudo protetor ao meu redor, desviando todo o mal lançado contra mim. Senhor Deus, Pai misericordioso, que conhece os segredos mais profundos dos corações, transforma também as demandas injustas do meu pior inimigo em oportunidades de redenção e reconciliação. Que vossa justiça prevaleça sobre toda maldade e que vossa paz encha nossos corações. Que esta oração seja aceita por vossa infinita bondade, ó Deus, e que eu ainda seja guardado sob a proteção de São Bento, São Marcos e São Manso.